without further ado, my boys, welcome to the workshop. Portanto, capítulo 5. Só um pequeno recap. Só um truque que é o seguinte, em que Thalrak estava a fazer o seu caminho de volta para a sua casa e ao chegar foi confrontado por um Dragonborn preto que dizia que tem que ser. Thalrak combateu este Dragonborn, o derrotou, mas antes que ele pudesse falar, deu o golpe final. Eliminou-o. Pronto. No dia seguinte, Lourenço Belmonte continuava os seus censos e foi bater à porta da residência da Enmama. E depois do registro feito, a Enmama revelou a Lourenço Belmonte que fazia parte do Hall of Fame. Como surpresa para ele, mas uma conversa expectável. De parte a parte. A seguir, Lourenço Belmonte foi bater à porta da residência do Thalrak, que se recusava a abrir a porta, mas a porta não estava trancada. E essa é uma coisa recorrente naquele dia. Portas não trancadas. E então Lourenço simplesmente abriu a porta e fez os seus registros. Depois da conversa. Reconheceu a cara do Thalrak e tal. Fez um convite. Mas Thalrak lá acha que não teve potencial nenhum. Anyway, os aventureiros lá se foram reunindo pouco pelo caminho, da resistência durante a manhã, e como estavam todos juntos, viram um ilusionista de rua a tentar começar um espetáculo e tinha acabado de convidar o Lourenço para participar no seu truque. Acontece que o truque era só um pretexto para tentar assassinar o Lourenço Belmonte. O ilusionista colocou o Lourenço numa caixa de madeira, ativou uma alavanca, várias espadas espetaram na caixa e muito sangue fluiu. Mas acontece que a caixa abriu, o Lourenço saiu lá dentro e começou a tirar as espadas, as feridas começaram a curar lentamente e procedeu a relembrar que a vida é preciosa e que este tipo de ações são extremamente prejudiciais à saúde. E então, um castigo seja necessário, pintou o ilusionista de mau ilusionista, e então, com o castigo, cortou-lhe as mãos. Deixa eu ficar ali. Vou recuperar aquilo e tal. Pronto. Vocês depois foram para a resistência e agora obtiveram ali a missão de... Tiveram a missão de obter um blacksmith que aceitasse colaborar com a resistência, uma taverna que aceitasse funcionar como ponto de drop-off, supply lines, e primeiro foram ao blacksmith que aceitaria ajudar e colaborar se conseguissem convencer a cunhada dele, que é a dona da loja da Heavy Satchel, a colaborar também. Pronto, foram à loja e a dona disse que aceitaria colaborar se eliminassem um certo membro dos Night Legion que a tratava bastante mal. Só uma pequena parte, que esqueci-me aqui de uma parte, que é a pergunta da sessão. Qual é que é o número do elemento dos Night Legions que os aventureiros tiveram que eliminar para garantir a colaboração? Quem é que disse primeiro? Foi o Exato. Está bem, isso foi já para Exato. E foi isso que aconteceu. Vocês foram para a residência dessa pessoa no toldo, infiltraram-se, eliminaram toda a gente, levaram a cabeça do toldo baixo do braço, entre aspas, regressaram à Heavy Satchel e garantiram a sua colaboração. Passaram para o Blacksmith, informaram um homem, também garantiu a sua colaboração. E antes de voltar à resistência, foram à taverna da Rattler, em que o Preston concordou ser o ponto top-off para a resistência. E estavam ali perto da hora de jantar, resolveram começar a jantar. O Guam disse que o jantar bem rápido, para começar o serviço, para trabalhar. Sim, para trabalhar, claro. Isso é o que sabes fazer. Claro. Entretanto, na mesa se juntaria o Alfie, que contou a história mítica do padeiro. Foi o que foi. E pronto, é aqui que se encontram a acabar de jantar neste dia 14 de novembro, sexta-feira, 1231 AP, 8h30 da noite. Muito bem. Então vocês estão na taverna do Rattler, a acabar de jantar. Está o Guam a trabalhar já há bastante tempo. Em comparação ao relativamente falando. Mais. O resto, vocês estão todos na mesa, se não me engano, se me engano corretamente. Os 5 e o John e o Alfie. O Alfie tinha acabado de contar a sua história de padeiro. Já tinham reagido.
ele eventualmente despede-se de vocês para ir dormir. Foi um dia cansativo para ele. Muito bem. Só um pequeno à parte, porque ainda não foram falar que a resistência sobre terem sido bem-sucedidos na última missão que os foi dada. E está a chegar a hora de trabalhar para a Lei do Fight e para o John. Portanto, eu levanto-me, viro-me para este pessoal e despeço-me e viro-me para o João e digo: vamos então para o trabalho. E Abi, bora. Vamos no meu horário, não está muito tarde. E vamos ver o que é que encontramos, não é? Esperamos que sim, coisas boas que estamos mesmo a precisar. Não vai demorar, certeza. Vamos ver. Você que não me sorte. Eu acredito. Vamos. Bem pessoal, boa noite. Diz o João. Boa noite. E eu, João, Aos amanhã. outros. Bom trabalho. Amanhã. Pronto. A Lady Bloodfight e o João ausentes. Ficam só os 4 na mesa agora. Só recordar que... Não é preciso, só força. E nós vamos também? Vamos até a resistência. Temos novidades para lá. Todos juntos. Sim. Diria que sim. Somos só 4. Também. Vamos lá então. Verdade. Gwen. Ouço. Botamos a Deus. Olhem. Vamos até à resistência. Já está na hora de irem. Vamos dar as Claro. notícias. Ok, Temos só que pagar antes de ir. convém. Por mim, eu é que se chateio. Preston, chatear-se. Contigo não, com eles se calhar. Mas não vou ser o que eu vou deixar ficar mal. Diz-me Claro. só quanto é que é, por favor. Para vocês há de ser igual por tudo. Se não for depois vejo isso é uma gold piece cada um. Ok. Se não for o caso, Vês que na mesa tens 2 gold pieces do Alfie, uma da Lady Bloodfight e uma do John. olha. Ok, vá lá. Eu fico ali 2 segundos a olhar para as duas do Wolfie. Mas depois eu dou tudo. E pego no dinheiro todo, logo uma fico vez está com na ele. mesa. Está aqui uma mancha que é da Alfa que deixou. Não, Vou eu confirmar. não estava a reparar, mas acho que sim. Pronto. É a minha gorjeta. Ele está de pé, não é? O M? Sim. Sim, sim. Eu tipo atiro a moeda. Não moeda. Eu vou deixá-la simplesmente ir. Para andava fora depois Eu dá demasiado trabalho atrás do dinheiro. atirei para ti, mano. Se bateu em mim, caiu no chão. Olha, está ali a dela. Já me deste. Também já me deste. Muito bem. Rio no dinheiro todo, agacho-me para apanhar a outra. Menos energia que gasto, maravilha. Pronto. E vai então. Vou continuar aqui a trabalhar. Pronto. Até amanhã. Depois que vai cada um para o seu sítio. Eu volto para aqui. Sim, eu também. Sem casa também. Se ainda estiveres a pé, até já. Senão até amanhã. Provavelmente ainda estou a pé. Então, até já. Então é um até já. Pronto. Yeah. Boa viagem. Vamos lá? E Vai, meto go. uma moeda e meto uma gold piece ao bolso, que é o jeito do Alfie. Ok. Ok. Esqueci de falar aqui uma coisa. Muito bem. Então vocês 4 levantam-se para ir para a distância? Sim. Zandra, Valrak, a Mama e o Galloway. Vou dizer que já são. Pronto. Nisto tudo. 21h15. E fazem o vosso caminho, não é? Pelos galpos. Até o headquarters da Resistência. Entretanto, Lady Bullfight, antes de eles chegarem à Resistência, tu próprio e o John estão a chegar ao bordel. Muito bem. Como é que chama o bordel? Deep. Deep and Deep skip. and- exatamente. Desculpa, Deep. Deep and skip. Deep and skip, exatamente. Ok. Eu consigo lembrar de onde eu... Chegas lá para te apresentares, não é? Ao serviço. Para picar o ponto, por assim dizer. E vês que está uma colega de trabalho tua a chorar. E eu instantaneamente dirijo-me a Vês que ela está à beira da matriarca.
E está a chorar, rodeado por outras pessoas que também lá estão a chorar, mas uma berraia desesperada aos berros. E eu vou-me aproximando, lentamente. Consigo chegar mesmo próximo dela. Sim, sim. Então eu chego, aproximo, lentamente. Coloco a mão no ombro. Não importa se esquerda ou direito, dependendo da posição onde estou. E pergunto com muita calma o que aconteceu. Porque estás a chorar. Ela está a chorar e ela a sufocar no choro, olha para ti. Ela, Bi! Ai, está a chorar e abraça. Bi, ajuda! Alguém, ninguém. Estamos perdidos, a gente não consegue ajudar. Bi. Ninguém. Está a chorar. Calma. Respira. Calma. Se não quiseres falar aqui, vamos ou para um quarto à parte ou para uma sala diferente e fala comigo. Mas calma, respira. Conta-me. O que é que se passa? Ele levou-a. Eu fico muito confuso a olhar. A minha irmã, ele levou-a. Ele levou a minha irmã. Ele quem? Ela continua a chorar, não consegue falar. Deixa eu só ver aqui no papel. E eu nisto olho assim muito preocupada e com um ar de interrogação assim para o Johnny. Assim um ar muito confuso, de interrogação, tipo, a perceber quem é que poderá ser e o que é que se passa. Ou o que é que terá acontecido. E quem é que ele levou. Tu olhas para o João, olha para ti também um bocado preocupado, já o que aconteceu aqui. E olham para a rapariga, que está muito incapaz. E a matriarca, a senhora Carpenter, ela vem tentar abraçá-la e dizer, tipo, nada a fazer. E olha para o João, nada a fazer. É um daqueles clientes especiais. Quis levar a rapariga, levou a rapariga. Nada a fazer. Eu primeiro queria então falar com a rapariga, numa sala à parte, para que ela me explicasse como é que tudo se resolveu. Ou como é que tudo se enrolou. E depois, mais à frente, gostaria de falar com a Madame Carpenter. Mas para já, com a rapariga. Então só aqui a preparar um pormenor. Deixa eu só preparar aqui uma parte. Isto não está muito bem. Ok. Ahá! Será que é isto? Peço perdão. Está perfeitamente, sim senhor. Ok, perfeito. Não há falha nenhuma. Então tu queres levar a rapariga para uma sala de parte com um pouco mais em privado, é isso? Sim, sim. Não falha nada. Não foi. Então tu coisas para ela, uma sala à parte. E ela está a limpar as lágrimas e tu estás desesperada. A dizer que perdoe lá para sempre. Nunca mais vai voltar a irmã. Diz-me, eu sei que a tua irmã era nova. Tu trabalhavas Não. com ela? Aqui também? Não, acho que nunca lhe perguntei a idade, mas acredito que seja uma jovem, nova. São pessoas que tu conheces, nos seus 20 e poucos. Consegues-me dizer quem é que ele levou? Se tinha, como é que estava vestido, a aparência da pessoa? Sim. Descreve-me, Sim. por favor.
ela realmente, eu estou isto aqui no meio, foi um erro. Ela fala em pessoas, um cliente que tinha uma vestimenta, parecia uma vestimenta militar ou tática em cabedal castanho, com um V escarlate no peito, com uma clave com a nota sol nos centros, Ok. em que pegou na irmã dela, diz que pegou na irmã dela e disse que ela ia ser levada, que ela foi a privilegiada, a escolhida, para satisfazer os prazeres sexuais de várias pessoas durante a noite, até morrer. O João está comigo? Sim, disse sim. O João olha para ti. João. Vamos ter que fazer alguma coisa. Está bem. Como? Onde e como? Onde e como? Olha, o onde, acho que sei como. Não onde e como, peraí, mas o onde sei como. Que é o seguinte. Vamos falar com a Carpenter. Ela tem um registro do cliente. Onde é que ele mora, se ela tem instruções para obedecer tudo o que eles dizem, de certeza ainda tem um registro qualquer, ela deve conhecer onde é que está a casa deles. Não temos que dizer o que vamos fazer. Eles mostram alguma coisa, não saber onde é que está. Sim. A partir daí, Albi, o que é que tu queres? Vamos sozinhos? Se calhar vamos precisar de esta malta para nos ajudar. Mas trazê-los para isto. Senta-los para isto, o que é que vais dizer a eles? Assim, Albi, o que é que lhes vais dizer? Diz-me. nós de certa forma também estamos. Se bem que é para o nosso interesse, mas também estamos a ajudá-los. É? É para o nosso interesse. É nosso interesse. Exceto os miúdos, Que miúdos? os filhos do Galo. Para Tá bem. mim é missão importante a eles. É tirá-los de lá, daquele sítio. Ei, mas quanto eu sei, nenhum deles foi levado o género como se fosse um produto bastante, anda cá que tu vais satisfazer toda a gente até morrer. Pois por isso. Ok, é diferente. É. Então, B, outra vez, o que é que lhes vais dizer? Eu vou ter que arranjar uma maneira. Tenho que pensar em algo, mas algo tenho que fazer. Diz a verdade. Eu vou parar. Estamos preparados para isso? Se calhar não, se calhar sim, não sei. Será que mantém eles? Mas eu concordo contigo, João. Se calhar está na altura de abrir um bocadinho e falar. Um bocadinho. Ninguém precisa saber a extensão daquilo que eu passei, mas Óbvio, isso é contigo. Mas, não é? Temos que dizer o que é que. Vais pedir ajuda. Vamos pedir ajuda. E dizer o que é que estamos a ir encontro a. Não é? Pelo menos isso. pelo menos isso. Tu já Agora, indo por partes. eu trato da Carpenter, Vamos jogar contigo? trato da rapariga, preparo, começa já a pensar onde é que vamos primeiro. Se queres ir à taverna ou. A resistência, será que eu estou lá ainda? Não sei. Onde é que vamos? Resistência, agora temos é que justificar a carta porque não trabalhar hoje, não é? Se aquela vai alguma vez permitir que a gente saia ou que nós saiamos do. Fácil, Bi. Ele põe a mão no teu ombro. Estás com gripe, com muita tosse. Ele dá-te um murro no estômago para É desnecessário! Ei! Ele abre a porta do restaurante. Que problema! Ei! Que contagioso! Não! Anda. Pega em ti, anda. Vira-me para a rapariga assim com uma voz muito comolida por causa do soco. Continua a fazer o teu trabalho e não se passa nada. Confia em nós. E sai. Estamos já. Esquece-se. Estamos a chorar no carro. O Jorge pega em ti e leva. E começa. Em vez de ele vai ter uma conversa com a Carla, tu não ouves ela falar com a Carla, em vez de ela ouvir tipo. Começa a fazer gestos, como se fosse a sentar-se uma sanita. E eu assim ao lado assim muito Terrível.
encostada a uma parede, assim com a mão na testa, quem está doente, assim, muito abatida, muito. Eu acho que ela está a pensar o que é que aquele cara está a dizer. E a cara faz assim uma cara para o Jorge. E vem falar contigo sozinho. O Jorge olha assim por cima do ombro dela, na tua direção. E vai ao balcão estudante com os papéis. E a cara também a tua beira. Ai, B. Vai embora. Manda-me carta de. Peço. Não peço queremos isso perdão. aqui. Os clientes. Oh não. Peço perdão. Vai-te curar. Não sei se é preciso chamar lá. Tento cumprimentar a Madame Captain de alguém. Não vá. Boa noite. Forte. E começa a virar costas lentamente a sair. E o Jorge valida. olha para ti, vai-te a sair, tem o que quer, acelera o passo e sai contigo pela porta a dizer: ok, temos sítio. Agora falta o pessoal. E tu bolas o teu trabalho. Vou usar isso mais Eu vezes. disse que alguém tinha de te acompanhar. Alguém tinha que te ajudar a curar, fazer sopa, um ganjinho, os paninhos, alguém fresquinho na testa, está a febre, lavar os lençóis para refrescar, limpar o cozinho, porque ela está incontinente, coitada. Tu disseste Ela isso. caga-se toda, ela borra-se de uma forma. Assim, dá ao historial. Oh, Se calhar não estás muito longe da ela verdade. larga-se tanto. Ela não consegue controlar. Já o diz assim, infelizmente. Já. Tu sabes, vais lá. Bem. Que desastre. Devolvo. Já, Não faças rir, está muito calor, mano. obrigado. Tu me ajudaste. Ainda é muito cedo, mas obrigado. Vamos até o fim disto primeiro. Depois vemos. Sim, e assim muito rapidamente dou um beijo no bochecha. Para agradecer. Lembra-te que vai chegar o dia onde eu é que vou precisar que me limpes o cu e tu vais estar lá. Já sabes que sim. Pois é. Vou estar lá. Muito bem. Manda-me dois. E como, Pronto. E agora vocês decidem ir onde comer? A Resistência, a Taverna. como nós tínhamos. Acho que tínhamos a ideia que eles iam para a resistência. Sim. Se calhar Lá primeiro. íamos diretamente à resistência. Ok. Eu diria que enquanto isto está a acontecer, passa uma certa quantidade de tempo que permite que seja plausível focar neles quatro. Quer dizer, que chegaram à Resistência e não está lá a Anan, mas está o Salvador. E a começar com o Alfie. O Alfie, pelos bichos, resolveu dormir na Resistência hoje. Estão todos a falar, vocês entram. E o Salvador olha. Boa noite. Boa noite. Onde é que está a Ana? Está a dormir. Mas está aqui o Salvador. E contigo vamos falar então. O Salvador pode falar. Há um relatório? Sim. Arranjamos o que foi pedido. Tenho lápis e papel. Blacksmiths, para começar. Blacksmith? Sim. Oh. Temos Bem. o Sr. Arnold. Ele escreveu. Lápis. O Salvador. Muito bem. Ok. E mais? Pergaminhos. Também foi pedido. Ele impôs. Temos já a lista da loja Heavy Saddle. É bichaço! É bichaço. E ele escreve. Tu vais por cá, ficas curioso, foda-se. Vais para o papel, vês que eu escrevo direito. É bichaço. É o depósito da Rattler. Rattler. Presta-me. Sim, senhora. Só presta-me. É onde aqui os nossos companheiros estão a dormir também. Por isso, fica bem guardado, de certeza. Ok, muito bem. Estamos à vontade agora para usar o do Rattler. Muito bem, bom relatório. Agora falta aqui uma coisa. Se me permitir. Todos estão-me a faltar a cabeça. Falta-te o quê? Não é em mim.
Desculpa que eu sei de character. Eu não ouvi mesmo o que é que tu disseste. É que eu não ouvi mesmo. Eu disse, e ao tolo também lhe falta alguma coisa. Ah, também não estavas em character. Não, eu estava em character. Espera. Eu estava em character e disse isto. E ao tolo também lhe falta alguma coisa. Eu vou dizer que aos Salvadores passou ao lado, porque para ele, quem é que é o tolo? Pois é. Não pode nada de snack, mano. Tudo. Esqueci de falar aqui a parte muito importante. Vocês gostam? Ai, ai, ai. Aquela coisa. Espera. Eu já dei XP disto. Já dei. 145. Não, Dei. Alô, eu? Das outras vezes. Se tu pedisses XP com mais dinheiro, mano, a coisa correu melhor. Não, porque eu fico com o dinheiro todo para eu. Olha, nós a nível 2 e eu a 20 já. Assim, a gente arranja a forma de. Nós arranjamos assim uma forma de. Comunismo, Partilhar. boa sorte. Melhor, exatamente. Muito bem, vamos deixar aqui as partes políticas à parte. As nossas XP. Muito bem. Acaba um relatório. O Salvador agradece. O Alfio faz um comentário muito bravo que possa conhecer da juventude. E este senhor, da minha geração, fazem todos um trabalho muito bom. Mas não é jovem também, é para ele. Sim. O Alfio fica muito suspeito a olhar para a irmã e para o Galoês. O que é que se passa aí? O que é que se passa? Bem, não interessa. No meio disto, vocês estão. Tipo, está estranho que fode e entra a Lady Blood Fight com o John. Foram trabalhar. Ela está de caganeira. Oficialmente. Oficialmente. Foi a história que nós demos para os lá. Ok. Não estás mesmo. Não. Não. Ok. Mas vamos. Mas espera lá. A história aconteceu por... É isso que eu ia começar a explicar. Vamos precisar Coragem, amigo. da vossa ajuda para uma situação de veras complicada. Aconteceu alguma coisa? Ora bem, eu vou tentar explicar isto com alguma lógica e sentido. Coragem, amigo. E vai-vos levar a recordar alguns momentos que nenhum de nós aqui, ou nenhum de nós aqui presentes quer recordar. Vocês recordam-se daquele dia, certo? Galloway seguramente. Certo, sim. Pronto. Vocês recordam-se das pessoas que estavam no palco? Lourenço Belmonte. Certo, sim. Grande parte, sim. Grande parte. Sabem me indicar quantas pessoas é que estavam lá? Com ele? Sim. 6. Contar com ele 7? Contar com Lourenço Belmonte. 7. Vi, antes de contar a história, quero só notar que o Web não está aqui. É verdade. O Bano não está aqui. Mas eu vou ter que falar mais à frente. Mas se calhar contava já e pedir ajuda. Eu acho que ele não vai ganhar. Eu vou buscá-lo. Ficas aqui. Pessoal, esperam 10 minutinhos. 15 minutos. Vou convencer o Web a vir. Pede se calhar dar uma justificação ao Preston plausível para ele que o Guarmas também seja dispensado de trabalho. Sim, não te preocupes, I got you. Oh não! O Glenn cai de Desculpa, a urgência foi tanta que. Aguardem um pouco, vou só buscar o Web. Então o Jorge sai disparado pelos dois. Só fazer uma pausa nessa parte, antes de contar a tua história. Não percas que fui ameaçada eventualmente. Só para dizer que o tempo passa por. E tu estás. Pouco movimento, só limpar as coisas. E o Johnny entra pela taverna dentro. Guam! Guam! Já fechamos a cozinha, mano. Tens fome outra vez? Mas não feches o coração para mim, Guam!
como é que eu posso dizer não a uma coisa dessas? Senta, o que é que queres? Não vou sentar. Olha, nós estamos tendo resistência agora. Ok, Porque já caguei, já aconteceu uma- já Ok, já ele virei tá a vir. costas. Ok, ele tá. Ele Presta! diz isso, eu viro costas. Oh, parece-me que vou ter que sair. Porquê? Acho que vou ter que ir Então, foder oficina de pessoas. O João, tipo, ela ainda não vai estar doente. Muita febre. Foi de repente. E acho que ela diz que só o toque do gama é que ajuda. Ele tem que ir. Tenho que ir foder Eu oficina de já ouvi pessoas. o acho toque eu. de mina, o toque do governo. Ele disse que só o teu toque é que ajuda a ela. Então você vai explicar a pessoa que não estou a perceber. Mas. Ele diz que eu só preciso na resistência com urgência, portanto. Ok, não. Força, vai, caga nisso. Vou só soltar o meu quarto, buscar as minhas coisas todas, Ok. pegar em tudo direitinho. Shop, diz o João. Ah vai. Tu equipo-me todo direitinho, que ainda demora 10 minutos. Sim, curiosamente. E vão E se depois brincar deixo. pelos jogadores. Sim. Dash. Pode After ser. dash, after dash. Pode ser. E correm em direção à resistência. Bom, o tempo passa, eventualmente. O John entra na resistência, acompanhado pelo Gwen. Abre a porta. E a primeira coisa que diz é fácil. Abre a porta. Gwen. Caramba, foste rápido, João. A parte difícil não foi a minha. Agora é tua. É. Ora, vai dizer que precisas do meu toque. Foi o que eu disse. Eu disse que estavas doente e só o toque do Gwen é decorado. Pronto, oficialmente, para o bordel, ou para, né, para a minha patroa, eu estou doente. Para o próximo, o teu toque vai-me curar assim. Portanto, só o Ok. teu toque é que me cura. Oficialmente. Não oficialmente, vou continuar a contar, ou recapitulando do início. Oficialmente eu disse que tinha que vir foder oficina de pessoas, portanto. E se calhar baixa. Tantas Então- questões que eu não quero saber a resposta. Não, continua. Não, Estava exato. certo, pelo menos. Ok. Isto que a minha amiga, melhor amiga da vida, vai dizer é muito difícil. Pronto. Então, recapitulando. Eu e o João mais eu, precisamos da vossa ajuda. Uhum. E eu então ia começar a contar e a explicar-vos o porquê com alguma lógica para não perder o fio à meada. E eu começar por recordar-vos então daquele dia em que o Lourenço Belmonte assumiu o poder aqui na ilha. E então perguntava-vos há pouco, o Em agora também ficas com esse apontamento, se recordam quantas pessoas é que estavam no palco naquele momento em que eu estava a anunciar. Conseguem Ele enunciou 5. 5. E elas eram 5. Não, ele enunciou 5. Mas estava lá mais uma E pessoa. estava alguém ao lado dele. Correto. Essa pessoa é. Suspeitamos nós, mas com alguma certeza, que gera uma rede de tráfico e exploração sexual. Essa pessoa rapta, compra e vende e tem influência sobre alguns bordéis onde ganha dinheiro com isso. Essa pessoa era eu muito nova, vendeu-me a uma rede de exploração sexual. E essa pessoa simplesmente deixou-me à deriva nessas redes, e é por isso que eu não conheço outra vida a não ser um trabalho num bordel. Por isso o meu trabalho no bordel, daí essa naturalidade com que eu falo deste assunto, deriva daí. Quando eu e o João chegámos aqui à ilha, nós vínhamos com o objetivo de encontrar essa pessoa. Encontrar
e limpá-la da face da terra. Pronto. Entretanto surgiu o que surgiu, aconteceu o que aconteceu e foi por isso que optei por ir trabalhar para o bordel para tentar descobrir mais sobre essa pessoa, sobre essa rede e tentar aproximar-me dessa pessoa para matá-la. E o João, como um grande amigo que é e a pessoa que mais tenho, com mais estima tenho nesta vida, me está a ajudar. Aliás, nós conhecemos no bordel. Portanto, não é de admirar que esta ligação seja forte. Yeah, sempre fui uma espécie de handyman no bordel para limpezas de qualquer sentido. Um chão, uma sanita, alguém que teve um acerto aqui pelas escadas. Sim, vê-se muitas coisas no bordel. É verdade, muitas mesmo. Encontrar-vos aí mais tarde se tiverem algum tipo de curiosidade, mas realmente vê-se muita coisa. Alguém que bebeu o copo errado. Sim. Ou foi forçado por alguma indicação da matriarca. E neste bordel onde nós estamos a trabalhar, no Keep and Skip, ao chegarmos lá hoje vimos uma das minhas colegas a chorar perdidamente porque a irmã foi levada, digamos, foi escolhida para satisfazer sexualmente de toda e qualquer maneira até ao dia que partir, ao dia que morrer, de toda e qualquer maneira, sexualmente, vários clientes. E como nós depois viemos a constatar, e o João também conseguiu encontrar uma morada, a pessoa que levou foi um dos membros dessa rede. E nós vimos aqui pedir-vos ajuda para recuperarmos e nos buscar essa rapariga, para que ela não sofra e não passe aquilo que eu passei. Que não passe o sofrimento de ter que satisfazer sexualmente inúmeros clientes sem dó nem piedade. E eu peço-vos por tudo que me ajudem, a mim e ao João, Questão. a buscar essa pessoa. Sabes quem é a pessoa? Temos uma morada Tens uma morada Temos um símbolo. e temos um símbolo e um símbolo. que posso já dizer qual é. É E temos a vítima. Alguém que trabalha connosco. Porquê é que ainda estamos aqui? Nome tens? João, temos um nome nos papéis? Temos. É o Aldrich Marlowe. Vou soltar. Aldrich é A-L-D-R-I-C de cão. Aldrich. Ok? O último nome. Marlowe é M-A-R-L-O-W-E. Ok? Repetindo. M-A-R-L-O-W-E. Alguma dúvida? Ok. Pronto. Disseste que tinhas um símbolo também. Sim, eles na vestimenta utilizam um símbolo que é um V em escarlate e no meio o símbolo da clave de sol em dourado. É esse o símbolo deles. E é como estava a dizer, eu não quero que aquela rapariga passe por aquilo que eu passei. E se conseguirmos salvá-la, isso também ajudar-me a mim, se é verdade, vai-me ajudar a mim, sem dúvida, a chegar mais próximo daquela pessoa, mas também vai nos ajudar a todos a chegar mais próximo do Lourenço Belmonte, porque tanto quanto eu o vi naquele dia, aquela pessoa acompanhou-o. Ok. E se me recordo, acredito que foi aquela pessoa na altura que até estava com os teus filhos. Se me recordo. Eu acho que o Lourenço não falou com eles, mas ele levou a minha mulher para dentro.
O Lourenço garantiu-me que os meus filhos estavam bem. E eu não me parece que o Lourenço seja a pessoa de mentir. Da forma como ele se expõe e da forma como ele age, não me parece. Bem, Bi, estás a dizer que esse homem está perto dos filhos dele? Pode estar. Eu recordo-me de o ver entrar. Não sei se está lá ou não. Recordo-me de o ver entrar. Está numa residência. Então convém agirmos. Portanto, temos morada, sabemos quem é a rapariga. Sim. Só não queríamos estar a pedir ajuda a vocês sem que vocês soubessem o porquê de estarem a puxar da vossa espada, o Ok. porquê de estarem a puxar do vosso arco. Faz sentido. Tira-me só mais uma dúvida, ali do efeito. Este nome que tu deste ao líder dessa facção? Podes-me tratar por mim, mano. Não tem problema. Não, este homem, este nome que eu te dei, ou que Sim. neste caso que o João te deu, Certo? e eu não faço ideia se é líder ou não, não é o homem que eu conheço. Eu acho que nunca ouvi este homem na minha vida. Mas pensas tu que é o que está a dominar aqui esta zona? Poderá estar. Esses negócios. Não sei, poderá estar. Mas sei que é o que levou a nossa colega hoje. Exato. Então só o vou é porque tem poder. Isso para mim chega. Ajuda-me? Bom, Claro que devíamos sim. estar a caminho. Já sei que trabalho já, portanto, mais vale ir, não é? Já que aqui estou. E depois Não compensa. é? Não. Não é esse tipo de compensação. No entanto, eu não recuso. No entanto, não, já tive a minha dose de coisas parecidas. Não julgo. Mas se um dia quiseres falar, estás à vontade. Estou cá para te ouvir. É uma coisa que tu és capaz de achar engraçado, por acaso. Mas Está, pronto. está a ficar estranho. Bastante. Bastante. Mas temos uma urgência, sim. Mas- Vamos. Tens uma morada, Onde é que não é? tens? Temos. Uma Sabes- urgência enorme. Pronto. Sabes onde é que é esse Vamos. sítio? Sim, o João Sim. diz verbalmente, dá as indicações, vocês ficam todos a saber mais ou menos em que parte da Ok. cidade é essa casa. Podem partir quando quiserem. Muito bem. Já. Vamos. Bom. Obrigado. Pelo caminho, gostava de pedir, por favor, indicações à LB sobre a aparência e o nome desta colega de trabalho para nós sabermos o que é que estamos à procura caso nos tenhamos que separar. Pronto. Só para não estar aqui a inventar um detalhe, assumir que estamos no caminho, então a Bi faz uma descrição completa da aparência da rapariga e ficam todos a saber exatamente o que procurar e o que esperar. Ok, ok. Estou só aqui a. Fucking amazing. Ok. Pronto, vocês fazem o caminho pela cidade. O caminho, B faz uma descrição detalhada do seu quadro de trabalho e vai repetindo certos aspectos da história que contou, da resistência, de uma forma muito emocional. E notam que cada passo, cada coisa que ela está a contar está a ser muito vigiada pelo Jorge. E estão a caminho da residência e queremos fazer uma pausa.